mais de 40 mil pessoas, está aqui o meu rosto e muito resultado para os nossos alunos todos os dias no meu grupo no Telegram. O meu resultado não veio do além. Desde 2019 eu desenvolvi uma estratégia que é altamente lucrativa e faz isso todos os dias de forma gratuita no meu grupo Telegram. E melhor, eu quero te ajudar a começar hoje. Eu quero te ajudar a ter resultado como eu tenho e os meus alunos têm, de forma 100% gratuita. Só você clicar aqui embaixo, arrastar para cima e vir comigo.